Bom, então saiu esse desenho, fizemos o desenho então com azul. O azul então ele é bacana para você fazer uma vegetação com água. Você pode usar o azul como base pelo seguinte, pelo... Bom, porque o azul você vai... Você pode levar ele tanto para ele ficar com o azul, vai fazer a água ali, quanto o verde, né? Então são os dois elementos que vai mais trabalhar, que você vai mais harmonizar. Aí você... Né? Então você... Uma boa então é usar o fundo, você pode desenhar com azul ou com ocre. São os meus, os dois que eu utilizo para fazer esboço, quando eu uso tinta para fazer o esboço. Tá. Então... Vou pegar aqui.